Não. Outra garrafa aí. Mais uma direita. Ainda joguei com equipamento MyTech. Obrigado. Muito bem. Grande Beno. O Beno está agora com o penteado de artista de obra. Mas não parece ir, mas... Obrigada. Para quem é agora? Ele tinha 15 anos, foi um bocadinho, aí sim. Aí está bem. Fazia parte das regras de jogo. Mas acompanham-me muito ou acompanham-me de vez em quando? É difícil. Sim? Quando vem a Portugal, vocês estão muito bem. Estamos sempre. Aí estamos sempre. É que além do mais, normalmente os campeões de ténis são todos marinheiros. E tem mau feitiço. Exato. E ainda é uma exceção. Mas aqui fora eu sou aqui fora. Querem tirar uma fotografia com vocês? Mas que bem vestidinho. Muito obrigada. Bem. Muito bem, estou aqui no meio. Oh, senhor presidente, embaixador presidente, grande patrocinadora, não só patrocinadora, mas que... E depois temos aqui um amante de ténis, que eu sei que é. Não se esqueça de pilões lá dentro. Muito bem, muito obrigado, prazer. E tem olhos bonitos todas, em estilos muito diferentes. Exatamente, mas é o meu preferido, ou também preferido. E depois estou aqui a fazer jovens com a artista. São outra geração. Cara, aposta na desportiva. E então, como é que tem sido? Quais são as perspectivas? Estar e ver as diversas. As outras que estão com como é que está? Gostou ali a 1,92? Contra 1,70. É nitidamente uma visão patriótica, mas boa. A câmera está aqui. Ora, muito bem, vamos. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Muito bem, e agora almoçamos aqui. Tenho 25 anos, nasceu nas Caldas de Rei e vivo atualmente na Flórida.